Você conhece o Bosque da Amizade no município de Cianorte? Pois é, pouca gente conhece e menos ainda frequenta o local. Localizado no cruzamento da rua Tapajós com a Juruá, na Vila Operária, o local é margeado pelo Parque Cinturão Verde, uma imensa área verde que tem como gestor o Rotary Cianorte Cinturão Verde, entidade que faz toda a manutenção e preservação do bosque. Este é o amigo e empresário Zanata, diretor de meio ambiente do Rotary Cinturão Verde. É um prazer falar com vocês e alentar sempre a população, porque muita gente não sabe, né, que nós temos um lugar maravilhoso como este aqui dentro da nossa cidade, né? Parte urbana da cidade. Isso, e é um bosque frutífero, com todos os tipos de fruta, inclusive eu estava te falando, né? Perdeu muita fruta já esse ano, acho que a população não sabe que tem. Conhece. Mas são muitas espécies mesmo. Por exemplo, aqui atrás de nós, aqui, que árvore é essa? Essa aqui é uma laranja, aquela laranja champanhe, né? Tá carregado. Tá carregado, então. Aí daqui uns dias ela já tá boa para consumo, né? E a gente espera que a população venha aqui, traga as crianças, né? Fazer um piquenique debaixo da árvore, né? Porque isso aqui tá disposto para todos. O parque é aberto às 8 horas e fecha às 5 da tarde. Então fica o convite à população aí para estar participando. Inclusive essa limpeza já é para isso também, para que o local fique limpo. Agora, você falou em variedade, né? Aqui atrás, ô Kleber, só, isso aqui é um pé de ameixa, tá bem florido, né, Zanato? Olha só quantas frutas. Aí, olha, eu vou falar pra você, e a tendência agora é melhorar. Claro. Ó, agora um pouquinho mais para frente, um pé de goiaba. Aqui do lado, manga. É realmente 15 anos já que o Rotary está cuidando desse espaço. Está cuidando. Então, na verdade, é o seguinte, né? Na verdade, não são 15 no total. Nós temos uma concessão, né? De 15 anos aí, cedido, né? E só pra gente fazer a manutenção do bosque. Só que eu creio que isso aí vai se estender, porque o Rotary faz um trabalho maravilhoso, né? Em todos os setores, né? Inclusive, a poliomielite do mundo, quem irradiou foi o Rotary, né? 108 anos já. Né? Então, graças a Deus. Essa questão de você ter o bosque aqui do lado também ajuda a preservar a mata, que está muito próxima aqui, porque há essa área de preservação também. Com certeza. E você pode perceber, né, que uma variedade, macaco, coati, né, eles vêm aqui no bosque, né, comer as frutas, né? Alimentadas. Então aqui no fundo da Polícia Ambiental, aqui da Secretaria do Meio Ambiente, a gente visivelmente, né, no dia a dia a gente enxerga assim, bando de coati, macaco, né, comendo as frutas, né? No local foram plantadas cerca de 1.200 mudas de árvores frutíferas. E o que se vê hoje é um imenso pomar dentro da zona urbana de Cianorte. O grande detalhe é que o parque é aberto à comunidade. Sábado, dia 2 de março, foi escolhido por membros do Rotary Cinturão Verde para a poda das árvores. Toda a parte de grama também foi cortada, deixando o local ainda mais belo. Trabalho que é feito uma vez por ano. Dia de trabalhar na enxada para os amigos rotarianos. Qual que é a ideia do Rotary? Dar o exemplo, né? Esse bosque foi criado aí, inclusive numa gestão quando eu estive presidente do Rotary Cinturão Verde, e é uma coisa linda, né? Que a gente tem que preservar. Acho que gerações vão usufruir desse bosque, e as pessoas que vêm continuando, aí hoje é o Odair, nosso presidente, vem cuidando disso aqui com muito carinho. Então a gente colabora. E os companheiros estão aí também, é gratificante. Hoje, o atual presidente do Rotary Cianorte Cinturão Verde é o nosso amigo Odair, mas nem por isso ele não precisa trabalhar. Este é um exemplo de cidadania para toda a comunidade. Realmente é um momento que nós, companheiros do Rotary Cianorte Cinturão Verde, estamos aqui todo mundo unido para cuidar do nosso Bosque da Amizade, que a prioridade número 1 do Rotary é a paralisia infantil. E nós estamos na reta final, graças a Deus. Falta 3 países só para a gente erradicar a paralisia infantil. Mas, na continuidade, nós cuidamos muito do meio ambiente também. Que a gente, seguindo esse exemplo nosso aqui, eu gostaria que toda a sociedade, se a nós, quem pode, faz a sua parte para preservar o meio ambiente. E nós estamos dando a nossa parte aqui, a nossa contribuição. A gente falava, inclusive, que está ajudando até na preservação mesmo da mata, porque os animais já estão encontrando o fruto aqui agora também. Diz que tem um bando de coati aí que já é freguês do bosque. Exatamente, nós já temos coati, já temos passarinho que estão vindo, e eles acabam pegando a semente aqui, comendo as frutas e levando para dentro dos matos aí, e acaba nascendo outras plantas que é oriunda do nosso bosque. Tá certo, atitude louvável. Parabéns pelo trabalho. Obrigado. Nós vamos... O Odair, presidente, tá aqui. O Vanderlei, aqui não tem essa não. O pessoal tá fazendo uma confraternização ali, que é para encerrar os trabalhos. É o único momento de lazer aqui, porque o resto, ó, é trabalho, viu? Este é um pouquinho do trabalho do Rotary Cinturão Verde, um grande amigo da comunidade. Em especial, grandes amigos da natureza, amigos do nosso querido Parque Cinturão Verde.